A Justiça Federal confirmou que a Anatel tem competência para fixar prazos no uso dos créditos do telefone celular pré-pago. Agora cabe à agência regulamentar as regras para o setor. Quem usa celular pré-pago precisa ficar atento. A validade dos créditos é de 90 dias. É que uma resolução da Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, fixou o prazo depois de constatar que as operadoras perdiam dinheiro quando o cliente recarregava, mas passava meses sem usar a linha para fazer as chamadas. Em Rondônia, o Ministério Público Federal havia questionado a medida por violar o direito do consumidor, que pagou pelo serviço, mas seria obrigado a gastar os créditos em tempo determinado pelas empresas. O caso foi parar na Justiça Federal da Primeira Região, com sede em Brasília. A decisão judicial confirmou que a Anatel editou uma norma dentro das competências como agência reguladora do setor de telefonia e para garantir a qualidade do serviço prestado pelas operadoras. Isso porque, se o usuário mantivesse por mais de 3 meses os mesmos créditos, as empresas é que acumulariam os prejuízos. Para este procurador, a Anatel tem como uma das funções observar o movimento do mercado de telefonia no país, que cresce a cada dia. Hoje são mais de 300 milhões de usuários e que a linha pré-paga é a maioria. E seria justo que as empresas limitassem uma data de validade para os créditos. Quando o usuário tem um celular, ainda que ele não esteja ligando, aquele celular está em funcionamento. Qualquer momento ele pode receber uma ligação e tudo mais. Então existe um custo para a empresa. E a Anatel, por isso, adota a sua política regulatória, ela coíbe o lucro excessivo, ela regula de forma que o setor possa se expandir, possa ser acessível à população com preços justos. Nas ruas, a decisão causou polêmica. Eu acho que o consumidor tem que ter, primeiramente, liberdade para usar os créditos o tempo que for preciso, né? Até porque você paga por tempo determinado, né? Então não faz sentido limitar o uso por tempo. Você limitar... Paga a quantidade exata e tem um tempo para usar. Você paga e o dinheiro você pode usar o tempo que quiser. Então, totalmente incorreto.